gelo aí no fogo, hein? Eu tô aqui com o Arthur, só que não vai fazer. Olha isso. Você queimou. O desafio filha é não sabe, esquentando não. um marshmallow. Olha isso. Daqui. Tô muito triste, porque esse senhorito não aceitou o vídeo. Eu vou apagar o fogo. Mas tudo Nossa, bem. meu É pai fácil, do céu. É, médio meu pai do céu, eu vou e apagar o difícil. fogo se ficar aqui estragando isso aí. Ok, gente. Arthur, Pelando vou isso aqui. perguntar pela Também última vai vez. Você quer fazer? Agora Então não já pode. pegou Só pra alguma mim. coisinha. Tem aí. Ok. Eu não vou filmar pra vocês a experiência, mas o resultado vai ser bom. Então, eu vou sumir, só que eu vou trazer o fácil primeiro. Vai ter o Bruno pegar, tá na geladeira. Que não. Porque senão faz mal. E aquela... Mas eu quero. Daqui. Ô, Bru, pega uma água com gás do Arthur. Tem aí na geladeira. Não, faz mal. Beatriz, não. Eu quero. Mas O não meu pode fácil queimar. ficou assim. Faz esse aqui primeiro. Eu quero. Pega lá. Agora eu vou ter que comer. Olha. Sem malcriação. Ó, pauzinho novo. Só mais dois. Não, dá mais. Me dá Vamos demais. Tá queimando. Agora ele é o médio. Você tá Se queimando. você ficar queimando, o pai apaga o fogo. Não é pra estragar isso daí. Tá. E todo preto faz mal. Dá muita dor de barriga se ficar todo preto. Esse daqui, depois a gente coloca mais. É. Não, não Agora vai é o estragar. médio. Não Tchau. vai estragar. Ô, Bia, ó, posso te falar uma Nem coisa? a Biazinha Posso quer. te falar uma coisa? E Ó. se a gente não aguentar, vai estragar os marshmallows. É, vai É. estragar. Vai estragar, Bia, assim. Nasceu pra come, estragar as vai coisas? Faz Ó, come ô, Bia, amanhã. a gente come esse quentinho. Aí, se a gente quiser mais, a gente coloca mais um pouco aqui. Isso, seja mais inteligente. Muito bom. O Super Saiyajin! Bem, pelo amor de Deus, bem. Então, deixa eu ver. Cara. A gente coloca mais esses. O meu, esse meu médio, ficou horrível. Pim! O meu ficou horrível. Eu vou ter que fazer de Só um novo. pouquinho. Eu não quero. Olha. Quero. Deixa eu Bia, ver. deixa aí. Daqui. Esse aqui ficou ruim. Daqui. Ah, é sono isso, hein, né? É. É, só, acabou, né? acabou a brincadeira. Então Então, vai dormir. Nem vocês arrumaram. Vai mesmo, Toma que tá calma. aqui. Pega o que tá aí. Você não vai comer Só mais? estraga assim. Eu quero. Você quer um só? Que desafio. Não. Dois? Não vai ficar estragando. Não. Vai. Não quer mais nenhum? Eu quero. Quantos? Mas tem aqui. Ó, Você vai lá, Bia. vamos ter que ir de novo pro médio. Bia, quer dormir, filha? Ela não Vai. quer nenhum, ela não quer nenhum. Quer dormir? Não, faz mal pra barriga. Vai. Ô, Bia, amanhã você vai ficar mal e não vai poder ir na piscina. Aí amanhã Tudo você médio. não vai poder ir na piscina. Você vai ficar passando mal enquanto a gente vai se divertir. Tim, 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 tim. Toma um Guaraná. Amanhã a gente vai comer mais, Bia. Toma um Guaraná. Porque tem que dar um tempinho pra você não passar mal. Aí, ó, você espera um pouquinho, aí depois você come mais, tá bom? Aqui, ó. Aí não passa mal. Porque senão você não pode se ver você isso. Ainda bem que a gente teve a Beatriz hoje Esse aqui pra te daqui ensinar, né? é o A médio. ficar mais calma. Ah, Ainda bem que a Beatriz estava aqui hoje. tem que tirar a casquinha. Porque amanhã nós vamos na piscina. Aí você come esse pouco, aí a gente Você come sabe mais nadar? um pouco. Aí amanhã a gente vai na piscina Ah, e come não mais à sabe noite. nadar. Você sabe nadar? Eu sei! É. Eu sei. Como assim? Eu achei que eu sabia. Eu também nado de um jeito muito estranho. Não sei nadar. Você sabe nadar igual cocô. Vou ficar boiando. Cocô só morre. Pega com muito. Tu sabe Não vou, é muito delicado. Tu sabe nadar com a cabeça. Agora a gente vai comer porque eu tirei, né? Não dá pra comer. Pau. Toma banho, já vai lá pro... Tô enjoada de comer. Depois do... Eu fico aqui do seu lado. É. Então posso tomar um pra você junto com você? Pau. Não. Cuidado, Beatriz, o pauzinho. Agora o modo queimado. Tá bem de água. Você come esse daqui? Tá com sono. Porque eu tô enjoada. Não, que a tua cabeça só não come esse curada, pouquinho não junto tá com você, você come preocupado e não durmo. É, mas ele não dorme, ele só toma remédio. Zolpidem.
A Betina que tem Vovó, me dá a minha. conhecido. A Betina que já Cara, até meu olho sai dentro de tanto Tem fogo. outro, que é o Night Só vou tirar a Flash, blusa. que é o justamente o da B. Só que ela me. Sua blusa tá cheia de Esse pelo? daí ela É, tá. me ajuda. Parece. Não, Toma. tá com pelo da Eu blusa. tomo uma gominha que não serve pra nada. Não, você toma esse que dorme. Eu também não consigo dormir. Vai. Eu tomo esse mesmo. Mas Você dorme aí umas 4, 5 Uma horas. semana inteirinha, 4h30 da manhã ou 5 horas. Aí eu pego no sono e durmo. Calma, isso daqui não é difícil. Tomar remédio. Sabe, o ideal é tentar não tomar. Eu comecei, vai eu tomo assim, aquele Quando tá melatonina. simples. Então calma. É, quando tá assim. comer o pau, então. Eu tomo, eu tô Vai ser só o começando a palito. tomar aquele melatonina. Gominha. Vai Tomo 2 gominhas e não dá nada. Vai cair. Antes dava um soninho até bom. Você fala, Vai cair Mas nessa Agora- quanto tempo você tá tomando? Esse daqui é o nível difícil. De vez em quando, né? Então, eu tenho que esperar. É, água vai precisar. Às vezes Não, mas toma esses Olpidem. Eu Vamos vou pegar a tirar, faca. você toma esse daí. Vamos Mas ele cortar. tem que sair muito cedo. Não, não, foi o que eu falei. Ele dura uns 4, 5 Esse é meu palito. horas. Você Não dá uma é, dormida. Pode pegar não é hoje. hoje outro. Quanto tempo? É que desliga o cérebro. É isso que Eu ele. acho que você precisa tomar droga. Eu fiz chá de Até mesmo pra maracujá você pra ficar- ele. Muito Eu obrigada. aprendi no YouTube. Eu faço chá com a casca do maracujá, com Não maracujá. adianta não. Fiz Deixa suco pouco, de deixa fraco. maracujá. Ó, eu já Ah, mesmo? Você não tá me dando. Tira. Eu como melatonina. Eu já dei. Olha como tá Bom, aqui. eu também. E esse foi o vídeo. Foi meio estranho? Foi. Você viu que a Nina tava te estranhando? Janela, vou- Não, é porque eu tava procurando uma menina. Antes, eu contei pra ela que A você cabeça não gostava. para. Você Contei deita, pra ela você que você gosta dela. Aí você Ela ficou toda esquisita. Percebe isso? Aham, sei. Mas isso aí, Pois é isso mesmo. Então vamos encerrar o vídeo. Tá gelado, quer? não, você não.